Fala pessoal, para quem não me conhece, meu nome é Kleber, sou professor de teclado nas Fábricas de Cultura da Zona Leste, São Paulo. No vídeo de hoje, nós vamos passar nossa mostra de processo da Fábrica de Cultura Parque Belém, das turmas de sábado de teclado, turma das 10 da manhã, das 13 da tarde e 15 da tarde. A mostra de processo é uma ação que acontece nas fábricas de cultura para mostrar tudo o que foi realizado no decorrer do semestre com os aprendizes. Nesse semestre trabalhamos muitas coisas legais: articulação, digitação, escalas maiores, acordes maiores, acordes menores, trabalhamos as músicas Furelize, Hino à Alegria de Beethoven, Anunciação a Seu Valença. A música Parabéns para Você, que é uma das músicas mais cantadas e tocadas no mundo. A música Asa Branca de Luiz Gonzaga. Ou seja, muita coisa legal, gente. E eu vou passar tudo isso agora. Vamos assistir? Boa noite, eu me chamo Amenália Rocha, eu agradeço à Fábrica de Cultura por todas as oportunidades de aprendizados a todos interessados. Estou fazendo o curso de teclado, me sinto privilegiada de participar dessa oficina. Eu sou grata a todo esse ensinamento, o qual tem me ajudado muito nessa fase dessa pandemia, desse afastamento social. Aqui vai o meu carinho a todos os funcionários e mestres que se dedicaram a dar continuidade às oficinas por estarmos sem previsão de volta presencial. Professor, obrigada pelos seus ensinamentos e pela sua paciência. Boas férias! Gratidão, professor Kleber. Vou tocar Hino à Alegria de Beethoven. Oi, gente, meu nome é Caroline, eu faço parte da turma de teclado da parte da manhã, aos sábados, do professor Kleber. E hoje eu vou tocar uma música para vocês, nessa amostra. Mas antes, eu queria contar um pouco sobre todo o processo, no meio dessa pandemia. E eu tenho que falar que foi bem difícil para mim, principalmente por não estar presencialmente, né, com todo mundo. Acredito que foi difícil para todo mundo, né? Para todos nós foi bem difícil. E mesmo não estando tão presente assim no grupo, eu pude ir aprendendo aos poucos bastante coisa, principalmente pela dedicação do professor, né? Nesse tempo tão difícil,
E mesmo assim, ele tá ali diariamente ajudando a gente, incentivando a gente. E isso foi bem importante para mim. Isso tá sendo bem importante para mim. Ver o esforço do nosso professor e se dedicando tanto assim para nos ensinar, né? E, bom, espero continuar muito tempo ainda na fábrica e eu quero aprender muita coisa ainda. E eu tenho certeza que, com esforço, com essa dedicação do nosso professor, eu tenho certeza que eu vou aprender muito mais. E junto com os meus colegas também. E eu espero que tudo isso passe depressa. E é isso. Agora eu decidi tocar a música Ode à Alegria, que é uma música que eu gosto bastante, que faz parte do quarto movimento da Nona Sinfonia de Beethoven. E eu espero que vocês gostem. Professor Kleber, eu sou a Maria Aparecida do curso de teclado da Fábrica de Cultura em Belém. Quero deixar aqui os meus agradecimentos pelo seu empenho, dedicação, maravilhosa pedagogia, fazendo com que tantas pessoas pudessem receber o curso de teclado em suas próprias casas. Estou grata por isso, muito feliz. Vou compartilhar aqui um pouco do muito que me foi passado. Peço desculpas pelas falhas. A ansiedade, ela acaba fazendo com que a gente pule algumas etapas importantes na música, principalmente o tempo que ela exige. Mas vou mostrar um pouco do que aprendi e desde já meus agradecimentos. Thank you.
Desde os tempos antigos, vem sendo muito importante, principalmente nos momentos de dor, de sofrimento, naqueles momentos onde a gente fica triste com essa situação da pandemia global. E é muito bom, muito gostoso poder ter essa oportunidade de poder estar estudando, mesmo que à distância, poder estar, através das notas da música, acalmando nossa alma, animando nosso espírito. Desde os tempos antigos, né, da Bíblia, o rei Davi já tocava sua harpa para acalmar o rei Saul. Então, a música tem um efeito fantástico na vida da gente. A gente agradece a oportunidade que a fábrica nos dá, e o professor Kleber, de podermos estar aprendendo muito e estar alegrando o nosso coração. Obrigado. Das 13 às 15, com o professor Kleber. A minha relação com a música começou quando eu tive um quadro de depressão muito forte
e um dos médicos me pediu para fazer aula de música, que isso iria me ajudar. E realmente, quando eu fui fazer aula de música, isso me ajudou um pouco. E hoje estou aqui e eu agradeço muito a Deus, primeiramente, agradeço a Fábrica de Cultura e agradeço o professor Kleber por estar nos ajudando, por estar tendo disponibilidade para nos proporcionar essa habilidade de tocar um pouco um instrumento. No caso, eu escolhi o teclado, porque é um instrumento que eu gosto muito, e espero que eu consiga aprender, né? Eu vou mostrar um pouco do que eu já aprendi, né, durante esse tempo que eu estou na Fábrica de Cultura. Eu vou tocar uma música que chama Amazing Grace, né, e vamos ver como é que eu vou me sair. Vamos lá. Eu sou Luciene, quero tentar aqui um depoimento, um agradecimento ao professor Kleber, à Fábrica de Cultura do Belém. Então, nessa quarentena eu pensei que eu não iria me encaixar bem com as aulas online, né? Por motivo de não saber manusear a tecnologia, os sistemas às vezes muito fracos. Mas confesso que foi surpreendente, acompanhei, foi muito uma experiência única,
professor não deixou a gente com espaço de pensar, investir matérias em explicações nas formações musicais. Ele, cada música, usava 3 métodos de ensino, os exercícios, né, rotativo, mão direita e esquerda, separados e juntados, foi uma loucura, coisa muito maravilhosa. E também um lado muito contente das músicas, né? Ele trabalhava no exercício, aí depois tocando a mão direita só, e depois vem a mão esquerda juntando com acordes a música completa. Uma coisa muito envolvente. Eu fiquei muito feliz com essas aulas online, com esse trabalho do professor Kleber online, com o espaço que o Fábrica deu para os professores trabalhar muito bem com a gente, se sentindo professor em casa, trazendo Fábrica dentro de nossas casas, dentro da minha casa. Não me sentiria sozinha, não teria espaço para pensar besteira, só para estudar e pensar em coisas boas, né? Uma carretada de exercício, nossa, muito maravilhoso. Tinha o primeiro exercício, tinha um, tinha o segundo exercício, tinha dois, a coisa mais incrível, sabe? E as músicas, sim, sempre em 2 métodos, né? Mão direita e esquerda, com cifras e sem cifras, né? Partituras assim, super, super bacanas. Músicas assim, recheadas. Parabéns para você, Game of Thrones, uma coisa assim, Anunciação, La Casa de Papel, Minha Primeira Valsa, e a Oscar, não sei o quê, Ó Suzana, Torre Mi Fa Sol La Si, Baião, Luiz Gonzaga, Lope Mai, Flor Elise, olha, Peixe Viva, Odeio Alegria, nossa, foi um recheio de música, aprendi muito, muito, muito. Espero que o professor continue com a gente no trabalho online, até tudo melhorar, e o Fábrica desse espaço de nossos professores entrar em nossas casas, trazendo Fábrica juntos. Muito obrigado pela companhia do professor Kleber, de tudo que o Fábrica oferece. Foi muito bom, tanto no mundo do YouTube como nas matérias trabalhadas pelos professores. O professor Kleber trabalhou as matérias online como se estivesse na nossa frente. Isso foi muito encantador. Eu estou muito feliz. Espero que quando voltar, a gente coloque isso em prática, muito forte, com muita saudade e com uma experiência de música muito bacana. Muito obrigada, professor Kleber e o Fábrica de Cultura do Belém.
Boa tarde a todos, meu nome é Sandra. Eu gostaria de falar um pouquinho sobre a importância da fábrica de cultura nesse contexto de pandemia, né? Eu faço aula de teclado, para mim tem sido muito importante, tem sido muito bom para o meu aprendizado, para a minha vida, para a minha autoestima. Eu tenho desenvolvido muito bem, sabe, as aulas, acompanhado também. Eu me sinto assim muito feliz, muito contente mesmo com essa interação, mesmo online é uma interação muito boa pra gente, sabe, a gente vê a importância da aula na nossa vida, tá bom? E é isso que eu gostaria de falar, tá bom? Parabéns, professora, agradeço a sua dedicação, o seu empenho e conto com essas aulas, né, até a gente retornar aí às atividades. Obrigada. Isso não foi muito lindo, galera? Bom, é isso aí. Até uma próxima. Tchau, tchau. Até breve.